Olá, bem-vindos ao UEL Cidadania. As imagens que vocês acabaram de ver são do campus da UEL, um dos mais bonitos do Brasil. O programa de hoje é especial e faz uma homenagem aos 40 anos da Universidade Estadual de Londrina. Para ser reconhecida como universidade, a instituição deve trabalhar em três frentes: ensino, pesquisa e extensão. Você vai conhecer um projeto da UEL que cumpre o papel social de produção de conhecimento e assistência à comunidade. O programa mostra também a importância da universidade no apoio às artes e à cultura. E a contribuição da UEL na área da saúde. O hospital universitário está entre os três maiores do sul do país e é referência para 20 estados do Brasil. A entrevista especial deste mês é com a reitora Nádina Moreno. E a gente abre o programa contando o início dessa história, que começa no final da década de 60, quando entidades de Londrina queriam que as faculdades da cidade se transformassem em uma universidade. O médico Ascencio Garcia Lopes é um personagem importante da história da UEL. Em 1966, o médico era o presidente da Associação Médica de Londrina. Os membros da associação queriam implantar uma faculdade de medicina na cidade. A Faculdade de Medicina Gama Filho tinha sido criada há pouco tempo no Rio de Janeiro pelo médico José Roberto Ferreira. O pai do médico carioca tinha algumas fazendas na região de Londrina. Em 1966, ele estava hospedado neste hotel quando leu no jornal que os membros da Associação Médica da cidade queriam criar uma faculdade de medicina. O fazendeiro decidiu procurar o presidente da associação, o médico Ascencio Garcia Lopes. Ele não sabia que o médico morava do outro lado da rua, nessa casa onde hoje funciona um restaurante. Era um domingo, eu estava aqui na minha casa e de repente, lá pelas 9 horas, 10 horas, o senhor bate na porta da casa e fala que ia falar comigo. Atendi. E ele falou: olha, eu moro no Rio de Janeiro, tenho propriedades aqui rurais aqui do Paraná, e estou hospedado aqui no hotel aqui em frente. E conversando ali com o senhor, vi no jornal que vocês estão com a intenção de criar uma faculdade de medicina em Londrina. E como eu tenho um filho, se chama José Roberto Ferreira, e que acabou de criar o curso de medicina da Universidade Gama Filho, no Rio de Janeiro. Ele tem uma experiência bastante grande no setor. Eu tenho certeza que, se vocês quiserem convidá-lo para ele vir aqui, ele viria aqui, trocaria ideias com vocês e dava a experiência dele, que seria útil, eu acredito. Eu falei: não, obviamente nos interessa demais. José Roberto Ferreira veio até Londrina e convenceu os membros da Associação Médica a criarem a faculdade por meio de uma fundação. A Associação Médica copiou o modelo carioca e criou a Fundação de Ensino Superior de Londrina, a FESULON, em 1966. A Faculdade de Medicina foi implantada em 1967. Para a instalação do curso de medicina, a FESULON comprou uma área maior que é necessária para o curso. Os fundadores da FESULON tinham a intenção de reunir as 5 faculdades da cidade em uma única universidade. A FESULON comprou um terreno de 47 alqueires, metade da área onde hoje está instalado o campus universitário da UEL. Em 1970, o então governador do estado, Paulo Pimentel, assinou o decreto que criava a UEL e as universidades de Maringá e Ponta Grossa. Em 7 de outubro de 1971, o MEC reconheceu a Universidade Estadual de Londrina, que teve como primeiro reitor o médico Ascencio Garcia Lopes. Nós tínhamos duas coisas importantíssimas. Era transformar a estrutura de 5 faculdades na estrutura oficial da universidade. O professor Alcides Vitor de Carvalho começou a lecionar em 1969, no curso de Letras. O professor trabalhava na Faculdade de Filosofia, Ciências e Letras de Londrina, que ficava no prédio do Colégio Hugo Simas. O professor conta que juntar as faculdades significava criar uma instituição com mais força para reivindicações junto ao governo do estado. Elas eram as faculdades, mas não tinha tanta força perante o Estado pela falta de união delas, né? A medicina puxava para um lado, a economia para o outro, o direito estava mais próximo da filosofia, mas mesmo assim era... E aí, com essa unificação, ela ficava com mais densidade, né? E sobretudo que ela teria condições de crescer e de criar cursos também.
No ano da criação da UEL, havia 14 cursos de graduação. 4 anos depois, a universidade tinha exatamente o dobro, 28 cursos. Também foram criadas 10 especializações. A UEL continuou a ampliar o número de cursos e serviços oferecidos à comunidade e fortaleceu a pesquisa. Atualmente, a universidade é uma instituição conhecida e respeitada. Um ranking feito recentemente por uma organização britânica especializada em educação classifica a UEL em 61ª universidade da América Latina. E no Brasil, a UEL aparece na 19ª posição. Eu me chamo Vicente Aparecido Vargas, trabalho há 34 anos e meio aqui na UEL. Não, aqui, quando nós entramos aqui, aqui era a Fazenda Santa Ana, né? Era só café isso aqui. Aí para baixo aí era mato. Aí a gente plantamos café aqui, derrubamos mato. E fomos trabalhando, foi aí o governo comprou, aí fez a universidade. Ah, bom, essas árvores aqui não tinha nada. Aqui para riba ali tinha uns pezinhos de café. E quando então não tinha nada. Aí nós fomos plantando as árvores, plantando as gramas. E hoje está essa maravilha que está aí. Foi mudando para sempre para melhor, né? Porque quando eu entrei aqui era no tempo da ditadura, né? Aí foi, acabou isso aí, veio a democracia. Aí foi melhorando cada vez mais, e hoje está uma maravilha mesmo. É que nem o meu chefe primeiro quando eu entrei aqui era o João Espirandil, né? Sempre fala, isso aqui é uma mãe. E é uma verdade mesmo, isso aqui não é uma firma, isso aqui é uma mãe da gente. Muitos anos de vida para o UEL, né, que eu agradecer a Deus, né, primeiramente a Deus, que, né, que isso aqui continua sempre cada vez melhor. Eu tenho orgulho de ser a UEL. Nesses 40 anos, a UEL formou milhares de profissionais e contribuiu para a sociedade com a produção de conhecimento e a prestação de serviços. Nós vamos conhecer agora um projeto de pesquisa e extensão desenvolvido no Hospital Universitário, que é um exemplo do papel social da universidade. A Universidade Estadual de Londrina está entre as 19 maiores universidades do Brasil. São 9 centros de estudos, 57 departamentos, 8 cursos de graduação do PARFOR, Plano Nacional de Formação de Professores, e 43 diferentes cursos de graduação, com quase 17 mil estudantes. A universidade oferece 19 doutorados, 42 mestrados, 82 especializações e 65 residências. A pós-graduação soma aproximadamente 4 mil estudantes. A comunidade da UEL se completa com os professores e técnicos administrativos, e no total são 26.154 pessoas que frequentam diariamente a universidade. Nestes 40 anos de trajetória, são muitas as contribuições de conhecimento que a UEL proporcionou. Por isso ela já é reconhecida como universidade, ela tem o seu papel de articular, de desenvolver articuladamente o ensino, a pesquisa e a extensão. A Universidade Estadual de Londrina tem uma vocação, acho que desde a sua origem, que é de chegar até a população, chegar até o meio, o entorno em que ela vive, e ela vem fazendo isso muito bem. Acredito que, dentre as universidades estaduais do Paraná, a Universidade Estadual de Londrina se destaca pelos projetos e programas de extensão que tem, de cunho social e de possibilidade de trazer a experiência colhida fora para dentro da universidade para gerar novo conhecimento. Um projeto desenvolvido no Hospital Universitário é um exemplo da importância da universidade no ensino, pesquisa e extensão. Em 2000, a Organização das Nações Unidas estabeleceu 8 objetivos do milênio, referentes aos maiores problemas mundiais. O quarto dentre eles é a redução da mortalidade infantil, ou seja, reduzir o número de mortes entre crianças de até 1 ano de idade. No Brasil, os dados mostram que a cada 1.000 crianças, 29 morrem. No Paraná, este número cai para 19 a cada 1.000.
Em Londrina, a mortalidade infantil está de 10 para cada 1.000 crianças. Aqui no Hospital Universitário, um projeto integrado de pesquisa e extensão exerce um papel fundamental e diretamente ligado ao objetivo de reduzir estes números. Uma rede de apoio à família prematura foi criada em 2007. De lá para cá, já são 512 famílias de bebês prematuros que receberam acompanhamento de uma equipe multidisciplinar de saúde. O projeto é do curso de enfermagem e tem a participação de médicos, fonoaudiólogos, psicólogos e assistentes sociais. O atendimento é feito desde o nascimento do bebê prematuro de baixo peso. A equipe de enfermagem apresenta o projeto à família do bebê. E explicamos que vai ser o nenê estar aqui na UTI, quais são as condições dele, e que existe um grupo de profissionais preparados e prontos para ajudá-la em todo esse processo da internação. As enfermeiras acompanham os pais nas primeiras visitas ao filho na UTI neonatal. Orientam o mais cedo possível a assistência da família ao bebê, para que assumam cuidados como troca de fralda, banho, administração de medicamentos e aleitamento materno. Para o leite ser produzido, o nenê precisa sugar. E o prematuro é um bebê que não vai sugar nos primeiros dias de vida e às vezes por muitas semanas, pela sua imaturidade mesmo. Ele não está pronto para essa sucção que é complicada para ele. Então o que substitui a sucção do bebê é a ordenha. É uma técnica que a gente ensina para a mãe de estimulação do peito enquanto o bebê não pode sugar no peito dela. Há mais de 60 dias, Luciane acompanha o filho Miguel na UTI neonatal e se prepara para recebê-lo em casa. Com a finalidade de capacitar a família para os cuidados com o bebê em casa, a equipe faz uma primeira visita. Eu sou mãe de primeira viagem, né? E um bebê prematuro, eles requerem muito cuidado e a gente às vezes não sabe, né? Todas as necessidades, então a gente precisa mesmo do apoio das meninas o tempo todo com a gente. A gente não vê a hora que chega esse momento, acho que é a coisa que a gente mais espera, né, durante todos esses dias. E que ele fique bem, né, em primeiro lugar. Que venha para casa o mais rápido possível. Depois de uma semana da alta hospitalar, a equipe do projeto faz uma segunda visita. O objetivo é identificar as dificuldades da adaptação do bebê ao ambiente e intervir em problemas que surgem com a insegurança dos pais. Dia, você tem conseguido descansar quando ele dorme? Tenho, é por causa dessa adaptação, tá um pouco difícil, né? Mas tem sim. De logo, a gente vai ver quanto que ele tá pesando agora, tá? Uhum. Se tiver na faixa já para fazer a vacina, a gente vai pro posto dele, tá, fazer a vacina. Uma outra etapa do projeto é o intercâmbio de informação entre a equipe que acompanhou a família e o bebê prematuro no HU para a equipe médica que vai acompanhar mãe e filho a partir da alta do bebê. Neste momento, as enfermeiras visitam a unidade básica de saúde mais próxima da casa da família e passam o quadro do pequeno paciente para o pessoal que trabalha aqui. Paralelo ao atendimento das unidades básicas de saúde, a família do bebê prematuro é atendida no Hospital de Clínicas da UEL por meio de uma equipe médica e também pela equipe do projeto. Este acompanhamento é feito durante o primeiro ano de vida e é documentado. Os dados preenchidos servem de base para pesquisas do grupo. Nós temos um compromisso com a sociedade de gerar o novo conhecimento. Então, o ensino, a assistência sem a pesquisa deixa essa função da universidade incompleta. Então, esse projeto está proporcionando para a gente a oportunidade de trabalhar com os alunos esse tripé, que é a função da universidade. Quando a gente aprende o cuidado emocional, o cuidado psíquico, a mãe que sofre com a internação dela mesma antes do neném nascer por dias e dias, depois do neném nasce e passa mais um monte de dias internado. Então a gente lida com todas essas fragilidades da família, do pai, da mãe, às vezes da avó, questões sociais também, a gente acaba descobrindo alguns caminhos para tentar ajudar, às vezes uma família com mais dificuldade, que não tem nada em casa para receber um bebê, quiçá um bebê prematuro, que tem algumas peculiaridades, né? E também o cuidado clínico, né? Que a gente aprende a olhar um bebê prematuro, o que ele tem ali de diferente do bebê que nasce na hora certa, o que ele precisa de cuidado diferencial. Tudo a gente vai construindo aqui. Constrói relacionamento interpessoal, como lidar com essa família, como conversar, como ouvir, como dar um apoio. É muito rico mesmo. A psicóloga da equipe, Ana Paula Marçon, explica a importância do apoio da família à mãe do bebê prematuro. Eu acho que em toda situação de vida que a gente tem um apoio familiar, tudo é mais fácil, né? E aqui a gente percebe, sim, tanto, não só o apoio do marido, mas da mãe, da sogra, dos irmãos, né? A gente sabe que uma mãezinha que
tem uma vida solitária de neonatal, ela adoece muito mais com mais facilidade do que uma mãe que tem um apoio maior. Isso é certo. Carlos faz a sua parte. Ele e Sueli são pais do Pedro Daniel. Carlos se organiza no trabalho e faz questão de vir ao hospital todos os dias. O pai participa das atividades propostas pelo projeto, como Pai Canguru, um momento entre pai e filho. É bem bacana sentir, né? Que é pele a pele, né? Nossa, é muito bom. Os resultados do projeto, uma rede de apoio à família prematura, rende produções científicas como trabalho de conclusão de curso, monografia de especialização, artigo científico e apresentação em congresso universitário. O acompanhamento a estas famílias é importante para diminuir os casos de reinternação do bebê prematuro, que indicam cerca de 30%. O projeto já demonstra um resultado importante. 68% das mães conseguem amamentar os bebês com leite materno próprio, o que é fundamental para a saúde do bebê. Eu me chamo Cleide Maria Isaías, trabalho na UEL há 32 anos, no Centro de Comunicação e Artes. Sou auxiliar operacional e trabalho com a limpeza. Eu, né, trabalho com praticamente todo mundo, né? A turma da zeladoria, professores, alunos, eu convivo muito bem com todo mundo. A UEL é tudo na minha vida. Tudo que eu tenho eu devo à UEL. Quero parabenizar a UEL pelos 40 anos, né? E é por isso que eu tenho orgulho de ser UEL. O apoio à cultura é também uma marca importante da UEL, marca que acompanha a universidade desde que a instituição foi criada. Antes mesmo da universidade ser criada, estudantes das 5 faculdades de Londrina organizavam festivais artísticos. O primeiro festival universitário foi em 1968. O estudante de Direito, Dério César, organizou e dirigiu o primeiro festival. Ao mesmo tempo, música popular, teatro, artes plásticas, com pintura, escultura, salões de arte plástica, literatura, com concursos de poesia e de contos, jograis, música erudita, tudo junto. E junto com os Jogos Universitários, que eu havia criado em 1964, no primeiro ano da faculdade. Então nós tínhamos os Jogos Universitários e juntamos tudo isso no mês de outubro de 68. Eu posso resumir com uma frase que eu já usei algumas vezes. A surpresa foi tão grande que nós consideramos que aquilo foi a revolução cultural de Londrina. Para que a UEL fosse reconhecida como universidade, era necessário que a instituição mantivesse um projeto de extensão cultural. Nenhuma das faculdades tinha projeto de extensão. O reitor, Ascenso Garcia Lopes, propôs aos estudantes que organizavam o festival universitário que o evento fosse mantido pela UEL. Depois de um acordo com os organizadores, o reitor convidou a médica e atriz Nit Jacon para assumir a direção do festival. O quarto festival eu preparei sozinha em 15 dias, porque nós tínhamos que ter uma atividade de extensão que a universidade estava saindo, né? Estava sendo, passando a ser universidade, né? E então precisava de ter essa extensão cultural. Então, em 15 dias, no final de outubro, eu fiz o quarto festival com 6 grupos de teatro, um de Curitiba e os outros daqui. O Festival de Todas as Artes passou a ser apenas festival de teatro. O festival cresceu e se transformou em um dos mais importantes do Brasil e também mudou de nome. Passou a se chamar Festival Internacional de Londrina, o FILO. A universidade continua apoiando o FILO e o Festival de Música de Londrina, que já tem 31 anos. A UEL é a única universidade pública do Brasil que tem uma Casa de Cultura, órgão que apoia manifestações do teatro, das artes plásticas, da música e do cinema. É um grande privilégio que a UEL tem hoje é manter a Casa de Cultura. A Casa de Cultura tem a idade da universidade, a Casa de Cultura tem 40 anos, já existia o curso de a divisão de artes cênicas antes do curso, né, era a divisão de teatro, então muito desse movimento teatral que Londrina teve também, a própria Casa de Cultura, Divisão de Teatro, foi fomentando, né? Londrina era uma referência nos anos 80 de grupos de teatro, de produções que ficaram conhecidas internacionalmente.
Eu me chamo José Marques, eu trabalho na UEL há 35 anos. Eu entrei como zelador, trabalhava na Odonto, que hoje é COU. Aí, com 8 meses de zeladoria, eu passei a trabalhar no laboratório de fotografia. Hoje trabalho no SECA, nas artes visuais. Eu trabalho com os alunos da arte e os alunos de design gráfico. Ah, o que eu guardo, que até está me amarrando em sair, me aposentar, são as amizades que eu fiz, os muitos amigos. E tudo que eu tenho hoje, eu consegui, não é o que eu entrei aqui, eu era solteiro. Hoje sou casado, tenho 3 filhos, 4 netos. E não tenho muito, mas tudo que eu tenho eu consegui aqui. Eu agradeço assim esse tempo com o Noel pelas amizades que eu fiz. E eu tenho uma coisa boa nessa universidade, que eu sou amigo de todo mundo. Eu conheço todo mundo, converso todo mundo, cumprimento todo mundo. Então isso me ajudou muito a crescer como profissional e como pessoa. E eu parabenizo a universidade por esses 40 anos, que 40 anos maravilhosos da minha vida, que eu estou 35, então quase 40 eu estou com a universidade. E é por isso que eu tenho orgulho de ser o UEL. Agora você vai conhecer alguns dos trabalhos desenvolvidos pelos órgãos suplementares da UEL ligados à saúde, o Hospital Universitário e a BB Clínica. A Universidade Estadual de Londrina tem o maior hospital público do interior do Paraná. O Hospital Universitário já é o terceiro maior do sul do país. Nos últimos 12 meses, atendeu 20 estados do Brasil. Há muito tempo, o HU já extrapolou, o atendimento do nosso hospital extrapolou o município de Londrina. Atendemos a toda a regional, a nossa regional, a 17ª e as 22 regionais de saúde do estado e aos 399 municípios do estado. Além de termos atendido, já nos últimos 10 anos, um levantamento que fizemos, pessoas de todas as regiões do país. O HU atende pelo SUS, Sistema Único de Saúde. Entre outubro de 2010 e setembro de 2011, o hospital realizou em torno de 140 mil atendimentos ambulatoriais e mais 35 mil de pronto-socorro. Entre os principais procedimentos estão os partos, cirurgias, transplantes, tratamentos de saúde, internações e exames de laboratório. Grande afluxo de pessoas, né, que procuram atendimento em nossos dois hospitais de referências, HU e o ambulatório do Hospital de Clínicas. E hoje, realmente, a nossa grande dificuldade é no tratamento, no atendimento humanizado ao paciente, e também na humanização, né, no trabalho, no dia a dia, de todos nós, de todos os servidores. Em 2010, foi inaugurada no hospital a unidade de transplante de medula óssea. Com a implantação da unidade em Londrina, o paciente deixa de se locomover até Curitiba, onde tinha a central mais próxima, e passa a realizar o tratamento no HU. A meta estabelecida pelo Sistema Nacional de Transplante do Ministério da Saúde era de 10 transplantes em um ano, mas o HU praticamente dobrou essa expectativa e realizou 19 procedimentos desde setembro de 2010. O HU é também referência pela contribuição que oferece à formação acadêmica. Estudantes da UEL, dos cursos de medicina, enfermagem, fisioterapia, farmácia e odontologia, vivenciam no hospital a prática da profissão. O que se faz aqui no nosso hospital universitário, no hospital no ambulatório do Hospital de Clínicas, é a perfeita tradução do que é a universidade. Ensino, pesquisa e extensão. E na extensão, a parte mais bela desse hospital, no meu entender, que é o atendimento à comunidade. O atendimento à comunidade também é papel de outros órgãos suplementares da UEL ligados à saúde, como a BB Clínica. Na BB Clínica, os profissionais da odontopediatria e estudantes de graduação e pós-graduação atendem crianças de 0 a 5 anos de idade, com o objetivo de educá-las na saúde bucal e prevenir doenças. Os pais vêm aqui na BB Clínica, fazem a inscrição da criança, né, no nosso programa, e o primeiro passo é eles participarem de uma reunião de pais. No dia dessa reunião de pais, eles recebem a data da primeira consulta do bebê. E aí o bebê vem a cada 3 meses. Aí nós vamos acompanhando todas as mudanças que vão ocorrendo na boca do bebê, os dentes que vão erupcionando, né? E nós vamos ensinando os pais a fazerem a higiene adequada, nós conversamos muito sobre alimentação. A BB Clínica também atende crianças de até 5 anos de idade no sistema de pronto-socorro. Os atendimentos são financiados pelo SUS.
Em média, são atendidas por dia 80 crianças. Hoje, nós estamos investindo muito, então, na retirada de hábitos, né, prolongados, tipo a mamadeira, chupeta, após os 3 anos de idade. E em relação à cárie, então, nós tivemos um resultado assim, muito positivo nesses quase 30 anos de existência da Bebê Clínica. A entrevista deste mês é com a reitora da UEL, Nadina Moreno. A professora, que assumiu a reitoria há 1 ano e 4 meses, fala da importância da universidade, dos desafios do primeiro ano de gestão e das expectativas para o futuro. O foco da sua campanha era criar um novo tempo na universidade em que o servidor fosse respeitado. A senhora acredita que esse respeito foi recuperado? Nós estamos gradativamente conseguindo recuperar essa autoestima e essa valorização. Hoje há uma transparência muito grande das ações administrativas da universidade, há uma preocupação crescente com as pessoas dentro da universidade. Nós estamos trabalhando num projeto que deve estar pronto até o final do ano, que é o banco de talentos da nossa universidade, que é uma gestão por competência, em que a gente vai poder valorizar cada servidor de acordo com a formação específica de cada um. Porque às vezes algum servidor não se adequa a um determinado setor porque não está subutilizado. Então, isto já é um começo de uma política de valorização para resgatar realmente essa autoestima. O que nós verificamos no campus é que há uma tranquilidade para se trabalhar, que as pessoas estão trabalhando tranquilamente e estão novamente sentindo o prazer em estar fazendo parte dessa grande família UEL. E quando a senhora assumiu a reitoria da universidade, quais eram os principais desafios? Bom, os principais desafios é em relação ao orçamento da universidade, porque a nossa receita própria é sempre muito aquém das nossas necessidades e o orçamento que vem do governo para custeio também é muito apertado. E o principal desafio, além da parte financeira, nós tínhamos também o quadro de carreira dos servidores técnicos administrativos em relação ao programa de seleção chamado PSP, seleção, ou seja, a progressão dentro da própria carreira, que tivemos uma ação de inconstitucionalidade e nós recebemos isso na primeira semana que nós assumimos. Então esse foi um dos grandes desafios. Alguns processos que estavam parados, sem respostas, nós fizemos todos rapidamente, todos estão recebendo resposta, negativa ou positiva, mas todos têm direito a uma resposta. Estamos também com alguns projetos no sentido de que não apenas aumentar o número de vagas para o ensino superior, mas principalmente diversificar as profissões. Então nós estamos aí com alguns projetos, por exemplo, como o curso novo de nutrição, engenharia química, engenharia de produção, engenharia mecânica, que nós encaminhamos, e também o desafio, porque nós somos a única universidade que não tem camp. Então nós precisamos, nos 40 anos, inovar um pouco mais. E aí temos em tela aqui 2 grandes pedidos, um para um campus em Jaguapitã e um para Colorado, na cidade de Colorado, que nós encaminhamos ao governo para que a gente pudesse, então, ampliar o número de vagas e atender melhor a demanda que nós temos lá. O Conselho Universitário votou pela manutenção do sistema da política de cotas. Correto. Que outras ações devem acompanhar a política de cotas para garantir que o estudante permaneça na universidade o tempo necessário para se formar? Em relação à política de cotas, nós temos uma comissão permanente de acompanhamento dos cotistas e que inclusive está terminando o mandato dos anteriores, né? Agora nós vamos estar fazendo adequações, porque nós já identificamos nesses 7 anos alguns pontos que precisam ser melhorados em relação à avaliação dessa comissão permanente dos cotistas. Então vai ser feito um acompanhamento do desempenho, da performance de cada cotista de uma forma mais de perto, fazendo os mesmos erros, cometendo os mesmos erros que nós já fizemos anteriormente, mas tentando, daqui a 5 anos, poder ter dados mais qualitativos, não só quantitativos, para uma avaliação se nada for mudado no cenário nacional. E a permanência do estudante aqui, não só o cotista, né, negro ou de escola pública, mas todos aqueles que realmente são carentes, nós temos tido por princípio, por filosofia, e os conselhos têm nos apoiado nesse sentido, é que nós temos hoje a moradia estudantil, que são 82 vagas no campus. Mas hoje nós temos 120 estudantes com bolsas, ou seja, quem não tem a moradia, os demais, os 28 restantes, recebem então uma bolsa auxílio moradia para que não tenha nenhum estudante deixando de fazer a faculdade, ou seja, a permanência é garantida. Além disso, nós temos
bolsa de iniciação científica, bolsa de iniciação de inclusão social, tudo isso no sentido, além das bolsas que o governo nos dá, há também uma série de números de bolsas, mais de 100 bolsas, mais de 150 bolsas, que nós, com recursos próprios, custeamos a bolsa de inclusão social. Tudo na tentativa de que as pessoas consigam terminar o seu curso no prazo correto. Nesses 40 anos da universidade, o que a senhora destacaria da história da UEL? Olha, Vinícius, nesses 40 anos foi um longo caminho que gradativamente a universidade foi se destacando, tanto no ensino, na pesquisa e na extensão, tanto que hoje nós estamos entre as 15 melhores universidades do país e pelo ranking das melhores universidades latino-americanas, nós estamos em 61º lugar. Então, isso nos dá um reconhecimento e uma gratificação muito grande em relação a esse desempenho, a essa performance. E nesses 40 anos, a universidade não trabalhou apenas com ensino, pesquisa e extensão, mas principalmente no oferecimento de serviços à comunidade, principalmente às comunidades carentes. Veja, por exemplo, o nosso hospital universitário, que no ano de 2010 fez mais de 130 mil atendimentos à comunidade carente de Londrina e região, como o Escritório de Aplicação de Assuntos Jurídicos, que nesses 38 anos atendeu cerca de 576 mil pessoas carentes de Londrina e região. A Clínica Odontológica Universitária, que é a única clínica universitária que tem plantão 24 horas. Então, e atende realmente a comunidade carente. Então, a universidade vai além do intramuros, ou seja, não é só o ensino, pesquisa e extensão, mas é essa prestação de serviço para a comunidade carente, contribuindo para que a gente tenha uma qualidade de vida melhor e que, pela educação, a gente possa proporcionar ao cidadão e à cidadã uma melhor qualidade de vida. E para a senhora, o que a universidade representa? Para mim, a universidade representa tudo, porque eu entrei aqui na universidade em 1977 como estudante de graduação. Fiz, sou bibliotecária de formação. Aqui foi meu segundo emprego, fiz o concurso público, entrei como pessoal técnico administrativo e depois passei a docente, em 1987 passei a docente. Então, na verdade, são 34 anos que toda a minha vida profissional foi feita nessa instituição. Para mim é uma responsabilidade muito grande estar hoje na qualidade de reitora, muito me honra ter sido eleita e para mim é pessoalmente uma realização profissional muito grande. Para quem entrou aqui como estudante, na época em que o professor Oscar Alves era reitor. E você vê hoje na galeria de reitores, todos os que passaram, eu só não estive com ascenso. Então, na verdade, nós caminhamos par e passo. Minha vida profissional todinha foi par e passo. Então, a responsabilidade é muito grande. Hoje nós somos em 26 mil pessoas entre estudantes, funcionários de estudantes de graduação, pós-graduação e funcionários técnicos e docentes. Então, nós somos em 26 mil pessoas dentro da universidade. E ela é maior do que 60% dos 399 municípios do estado do Paraná. Então, para você ver a dimensão e a responsabilidade e o desafio. Mas isso só é possível nós termos êxito se nós tivermos a parceria e ajuda e colaboração como nós temos de toda a comunidade universitária e principalmente da comunidade londrina e região. O UEL Cidadania fica por aqui. Nos encontramos no próximo programa. Obrigado pela companhia e até lá!